Tão chuvosa. Uma erosão na olheira. Tô tão goteira, uma corredeira forte. Tô tão bússola quebrada, sem saber se é sul ou norte. Tô tão parede rachada. Lágrimas velhas dando infiltração. Tô tão triste. Garoa fina. Guarda-chuva sem saber sua sina. Tô tão sem sangue, sem coração. Taça de cristal trincada. Tô tão galeria de arte fechada. Esculturas e quadros sem exposição. Tô tão amolador cego, de faca quebrada. Comida requentada. Café frio. Tô tão rio parado. Oceano naufragado. Tô tão quadrado. Querendo ser um círculo circular. Tô tão areia sem mar. Mar sem brisa, ar parado. Árvore sem movimento. Vento frio que assovia. Catavento parado num campo deserto. Tô tão desértica. Incompreensível. Cética. De joelhos, clamando a Deus. Tô tão breu procurando um vagalume. Cume de montanha em completa solidão. Tô tão silêncio procurando um som. Tão cantor fora do tom, violão desafinado, galpão abandonado. Tô tão. Coração de papel, alma de isopor. Tô tão sem pôr do sol, tô tão sem chão, chão sem meu pé, nem sim, nem não. Tô tão. Talvez, né? Quer, não quer? Vai, não vai? Tô tão casa que cai. Casa condenada. Tão nada. Nada tão ruim como tá assim. Tô tão sertão. Tão ser sem ser. Tô tão ser não nem sim. Tão fim.